Oi, Barbie. Posso ir pra sua casa à noite? Claro! Não planejei nada demais. Só uma festa gigantesca com todas as Barbies, coreografia ensaiada e uma música tema. Devia passar lá. Legal. É o melhor dia de todos. É o melhor dia de todos. E ontem também, amanhã também vai ser. E todos os dias de hoje até a eternidade. Vocês já pensaram na morte? When my heart breaks. Tem acontecido coisas que podem ter a ver. Banho gelado, caí do telhado e meus calcanhares estão no chão. Pé chato! O que eu tenho que fazer? Você vai ter que ir pro mundo real. Você pode voltar para sua vida normal ou saber a verdade sobre o universo. Agora, a escolha é sua. Eu primeiro. Salto alto. Precisa querer saber, ok? Tenta de novo. Closer, I am fine. Closer, I am fine. Eu vou com você. Ok. Uau, esse é um mundo real. O que tá acontecendo? Por que esses homens estão me olhando? É, eles também estão me encarando. A Barbie no mundo real? Isso é impossível. Se alguém souber, podem acontecer coisas estranhas com o nosso mundo. Isso seria catastrófico! A gente não brinca com Barbie desde que tinha uns 5 anos. Ninguém descansa até essa boneca voltar pra uma caixa. Os humanos só têm um final. Peguei a Barbie! Ideias vivem para sempre. Não, eu não vou deixar que faça só uma apendicectomia. Mas eu sou homem. Mas não é médico. Posso falar com um médico? Você está falando com um. Preciso de uma caneta. Não. E de um bisturi. Não. Tem um ali. Alguém Doutor? Aí chama a segurança. It's Bobby, if you're still in doubt.